Amigos e amigas da Nova TV, canal 14. Segue nosso Motolink para mais uma ocorrência em nosso município. Afirmativo Marconi, viaturas do Corpo de Bombeiros cruzando o centro da cidade. Passamos agora pelo bairro do Suspiro. E o objetivo dessas viaturas, Marconi, é chegar à estrada que liga Muri a Lumiar. As informações são que existe um acidente de grandes proporções em um trecho da estrada que liga Muri a Lumiar, próximo à localidade do Estuqui. Informações então do nosso Motolink: é um acidente grave na estrada do Estuqui. Já estamos na estrada de Lumiar e daqui a pouco nosso Motolink vai trazer maiores informações a respeito dessa ocorrência. Agora sim, já estamos no local, Raul Maxiano. Afirmativo, Marconi, imagens impressionantes, um veículo utilitário da montadora Fiat, uma caminhonete, perde o controle em uma reta, uma longa reta, em alta velocidade, atinge uma estufa, também atinge uma árvore, e os ocupantes, um casal, estão bastante machucados, Marconi. Em um primeiro momento, eles foram atendidos por pessoas que passavam na via e perceberam o acidente. A partir desse momento, essas pessoas ligaram para as equipes do Corpo de Bombeiros e agora três equipes aqui estão prestando socorro a esse casal. Eles estão bastante machucados, Marconi, e o veículo está bastante destruído. Informações então do nosso Raul Matsuyama, que o casal vinha do distrito de Lumiar em direção a Muri. Nesse Fiat Strada, de repente, perdeu o controle do veículo e acabou caindo no interior de uma estufa de plantas, uma plantação. Primeiramente, populares retiraram do meio da estufa, chamaram o Corpo de Bombeiros, que são pessoas capacitadas, habilitadas, a fim de realizar esses procedimentos. Com o trabalho do Corpo de Bombeiros no local, a gente percebe que é uma situação inusitada, parece cena de filme, mas faz parte da realidade. A verdade é que nós precisamos ter o máximo de cautela no trânsito, nas estradas, velocidade compatível, estar sempre atento, manutenção do veículo, porque só assim nós efetivamente teremos mais tranquilidade no trânsito e o risco de se envolver em acidentes diminui. É lógico que a perícia vai dizer o que aconteceu, Raul Maxiano. Com certeza, Marconi, e eles deram bastante sorte. O veículo está totalmente destruído, mas estão vivos, embora bastante machucados. Marconi, o senhor agora está sendo colocado no interior da ambulância, ele é o primeiro a ser resgatado e a senhora está na companhia de outros membros dessas três equipes que aqui estão. Ambos estão acordados e tentam explicar como o acidente aconteceu para os profissionais do Corpo de Bombeiros. Temos aí também outros motoristas que pararam para ver o resgate, para entender o porquê desse acidente. E eu percebo um grande movimento de veículos, Marconi, muitos friburguenses. Pessoas aqui das cidades vizinhas do município retornam aí da região dos lagos usando a Serra Mar. Então é sempre bom lembrar a necessidade de ter muita atenção, não só na ida, né, para a região dos lagos, mas também no retorno, porque muitos estão cansados, né, e a fadiga pode causar acidentes, como é o caso desse acidente que fazemos imagens agora. A senhora está sendo atendida pelos profissionais do Corpo de Bombeiros, o senhor já está no interior da ambulância, Marconi, e a Nova TV leva essas imagens também para os moradores de Lumiar e de São Pedro da Serra, através do sistema RCA de televisão. Agora já temos imagens da ambulância se dirigindo para o Hospital Raul Sertã. Nosso Motolink vai trazer as informações finais. Afirmativo, Marconi, duas vítimas estão sendo entregues aqui à área de emergência do Hospital Raul Sertã, na cidade de Nova Friburgo, na região serrana. Essas vítimas estavam em um veículo da montadora Fiat, uma caminhonete, e se envolveram em um acidente próximo à localidade do Estuqui, na estrada que liga Muri a Lumiar. Elas passarão por uma bateria de exames, radiografias,
para que possam ser, né, detectados aí os ferimentos com uma maior precisão. Nosso telefone 2522-9058, nosso WhatsApp é o 999-09-0701, nosso portal Nova TV é o www.novatvfriburgo.com.br. Como sempre, Nova TV é a nossa força, é a nossa voz, a TV mais popular de Nova Friburgo.